criança mais inteligente do universo. Criou uma arma para uma missão. Dominação. Que maldição. Se transformar em qualquer alien foi um sucesso. Mas o portado em questão. Erro. Perde a razão. Protótipo incompleto. Mas que inferno. Ele já não tinha mais tempo. Me deixa anotar. Um bilhete de despedida. Se eu não trarei sofrimento, alguém irá. E após essa escrita, tem algo errado, isso parou no meu braço. Ele tá me machucando, minha pele tem carne viva. Com minha ajuda, eu tô ficando assustado. Quanto mais tento tirá-lo, mais sinto que ele se ativa. Primeira vez transformado, minha pele tá queimando. Meu corpo seco, tô certo. Os meus ossos tô quebrando. A história começou com sempre vou me